Daniel, está me ouvindo, Daniel? Me responda, o seu Deus o salvou, Daniel. Vamos, fale comigo, você está vivo. Daniel, eu... Estou vivo, Daniel. O meu Deus me salvou. Vamos, empurrem a pedra. Me perdoe, Daniel. Sim, Dario. Peguem eles. Vocês usaram de falsidade para acusar um profeta de Deus. Vou lançar um novo decreto em todas as ruas do meu reino. As pessoas louvarão e respeitarão o seu Deus, Daniel. Porque agora eu sei muito bem que ele é Deus vivo. Que o seu Deus nos abençoe.